imagina a gente cai bem aqui e pega bem na bunda, tá ligado? Esse ferro. Oi! Eu sei! It's fast, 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 fast! Go! Ai meu Deus! Ai meu Deus! Enfim, chegamos. Só bora, rapaziada. Olha que lugar bonito, velho. Na moral, olha isso, cara. A Cenital tá bem aqui, ó. Vamos ter uma das visões mais bonitas da cidade agora, galera. Uma das visões mais bonitas da cidade vai ser agora que eu vou mostrar pra vocês. Que a Cenital e tudo. E olha que lugar bonito, velho. Que massa. Rapaziada, parece que eu tô na floresta do King Kong. Caramba! Aqui a visão é bonita. E olha a ruma de gaivota. Olha isso, rapaziada. Eu vou mostrar pra vocês agora a visão mais bonita da cidade. Ó, vou mostrar agora em 3. Vou estar ali na frente. 3, 2, 1 e... Aí, rapaziada. Essa é a visão mais bonita da cidade. É onde está a cena e tal, beleza? Olha que massa. Olha que legal, velho. Na moral. Aqui tá toda a cidade. Olha isso. Que massa. Caraca. Olha lá os dois, ó. Pai sumiu. Ah, pai tá ali, ó. Olha lá. E eu aqui. Filo top. Muito lindo. Aí. Slide with me if you feel like 550 on the 5-sticky, can get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5-sticky, can get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? Bora sair dessa paisagem linda, maravilhosa. Muito perfeita. Vamos conhecer agora o restante da ilha, beleza? E só bora que tem muita coisa pra gente conhecer. Let's go. Bora. Rapaziada, é o seguinte, então vou deixando. Vou fazer um videoclipe pra vocês da ilha. Não vou ficar falando tudo, vou mostrar mais assim cinematograficamente pra vocês. Então só bora, fica com o videoclipe em 3, 2, 1 e bora. I saw the city passing by my window. Was in the crowd, but I felt so alone. At my phone like every other second. My future was blurry and numb. A tunnel where there's no light. Oh, but then you came and sat right next to me. Your eyes, they glowed and filled me up. We had never met before that time, but I just knew that we'd end up. You took it, you took it. Até é isso, mano. Aí, gente. É mesmo pra comer, ó. Olha aí como é que eles mergulham pra pegar a comida lá embaixo, ó. Meu Deus do céu. But how did you know how I felt? You saw right through me that day. I was lost in space, but you pulled me down and wiped away those cloudy thoughts. I could see the sky when you were close to me. I can't believe.
remember it. Okay, excuse me. For me going there, I need to pay how much? $9. $9 for four people? For one? So nine? Okay. My brother have 10 years. He's 9? Okay. $9 por pessoa para ele. Okay. Okay. I can put my bags where? We have lockers here for $2 or there's a cubby outside of the room. Okay, for put the bag, I need to pay? Tá, não pode mochila. Para botar no negócio, tem que pagar também. Botar. Ok, rapaziada, a gente vai agora nesse teleférico aí, bora ter experiência lá de cima. Vamos andar e é isso, let's go. Ok, rapaziada, bora agora. Eu troquei aqui moeda pra gente guardar nossas mochilas. E daqui a gente vai no teleférico e bora lá, let's go. Ok. Então, bota pra liberar a chave, no caso, fecha. Então só bora, gente. Let's go, bora pro teleférico. Bora, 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 bora. A gente, ó, vamos ficar na fila pra gente ficar um atrás do outro. Bora. Vai eu e Marcos. Vai com o Marcos lá também, né? E vai pai e manhã. Sim. Só bora, gente. Let's go. Ó, tem as pegadas ali, ó. Lembra? Ó, Marcos, tu vai ficar. Eu vou pro laranja e tu fica no verde. On the orange. Ok. Alrighty guys, when it comes around, it's not gonna stop. You're just gonna sit down, alright? Ok. É com confiança. 3, 2, 1, down. Let's go, bora! Só bora, a gente já saímos. Olha pra aí, mãe ali, ó. Bye, bye! Eita, poxa! Nossa, Marcos, a gente tá no teleférico. Boy! Oh, meu pai amado, abençoe esse brinquedo, por favor, não tore esse filho. Olha isso, velho, a gente tá olhando tudo de cima agora, ó. Olha, pai e mãe tá ali, ó, ó pai e mãe. Ó, ó pai e mãe, ó. Dá um tchauzinho aí! Não. Eu acho, só tava tirando minha bermuda. Mas caga, né? Aí, rapaziada, estamos no teleférico aqui na ilha de Toronto. Mamãe. Pai e mãe tá lá atrás, olha. Olha lá, ó. E a gente tá aqui, ó. Isso aqui é muito seguro, é seguro. Só bora, rapaziada. Boy, o pior é que não tem cinto, véi. A única bosta que segura nós é essa merda aqui. É, indica que eu ainda posso levantar. Não, mano. Minha bermuda. Que legal, olha, velho. Olha, véi, a fazenda. É mesmo, mamãe, ué. Mamãe, a fazenda. Tem fazenda aqui. Que massa, gente. Vai olha isso. Marcos, a gente vai bater no poste, Marcos. Tá, pega tua montanha russa ali, ó. Caraca, que legal. E a gente ainda vai voltar tudo ainda. Ó a fazenda, galera. Eita, tá tremendo. Tá, pega. Meu Deus, tava tremendo. Jesus amado. Olha, Marco, teu amigo ali, ó. Ele tá cagando. Que massa, a gente vai passar. Tu vai bater na árvore, Marcos. Meu Deus. Eu vou ver. Ó a galera aí, ó. Ai, a gente vai passar em cima do lago, ó. Que massa, velho. Na moral. Mano, que bicho é aquele? Muito top. É uma lhama? É uma lhama. É uma lhama ali, ó. Imagina ela ficar cuspindo em nós. É, tá bom, tá bem. Ó o moinho. Ó o moinho! O moinho, mamãe, o moinho assombrado! Ó o celeiro, Marcos! Olha aí, galera, celeiro igual de filme. Gente, mamãe disse que esse celeiro aí é assombrado. É. Aí, mãe! Olha a lhama! Nossa, é, não? Olha a lhama! Bicho vai feio! É que top! Marcos, imagina eu abro isso aqui lá no lago, não, assim. Não, véi. Não, Mike. Não. Eu vou botar meu pé aqui no suporte. Mas é só empurrar, ó. Não, Mike, não, velho. Velho, não. Eita, velho. Pega. Marcos. Marcos, paramos no ar, Marcos. E agora? Mike, a gente tá parando. Eu sei, a gente parou. E todo mundo tá andando. Paramos. Ah, não. Olha isso, cara. Vou pegar aqui. Olha lá os caras no caiaque. Estamos passando por cima do lago, filho. Esquece. Bora pular? Vamos.
Que massa, velho. Ei, é grande demais, homem. Que top. E é isso. Então agora eu vou aproveitar, fica com as imagens da GoPro. Fica com as imagens da GoPro e só bora. Let's go. E se eu fizer assim? Não, Michael. Mamãe, mas tá tremendo o bagulho. Desgraçado. Eita, pega. Eita, miséria. Mano. Tá torando. Nossa, imagina a gente cai bem aqui e pega bem na bunda, tá ligado? Esse ferro. Eita! Maicon! Pior que tremeu sem Maicon fazer. Eu acho. Olha, eita! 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 Maicon, tu escutou o barulho? Tchau! É fundo, né? Vamos dar tchau pro pessoal, vai. A cenital? A cenital? Aonde? Olha lá, galera, a cenital. Bora levantar só pra assustar, pô. É. Que massa, gente. Eita! Nossa! Maicon, pensei... Eu pensava que ia cair agora, velho. Eu pensei que ia parar, eu ficava preso. Olha a cenital, velho. Aqui, ó, sentar aqui, ó. Onde é que tá os carneiros? Não sei. Comendo em cima da mesa. Já já foi então uma jantinha de carneiro. Falta de educação, ó. Filha da mãe! Ah, não, vou te empurrar agora. O quê? O quê que aconteceu? Mamãe, olha o Mike peidando aqui. Vamos descer, bora descer. Vamos descer, gente, bora. Vai, vai, sobe, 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 sobe. Não desce agora. Ok. There you go. Pode ir, Marcos. Que top, bora de manhã descendo aí, ó. Meu Deus, papai, quase que veio treinando. Vamos na montanha russa agora? Vamos, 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 vamos. Gostei, gostei. Rapaziada, é o seguinte, saímos do teleférico. Já compramos os tickets pra gente ir na montanha-russa. Então agora a gente vai na montanha-russa. Ela é uma mini montanha-russa, mas já vai ser um treinamento pra ir no World Land, que é o parque onde tem montanha-russa enorme, gigante. Tem roda gigante, gigante também. É. E aí bora agora na montanha-russa, na mini montanha-russa. Vamos ver, sentir uma adrenalinazinha e só bora, let's go. Fica com as imagens da GoPro. Aí, rapaziada, a mini montanha-russa, ó. Então só bora, let's go. Rapaziada, a gente vai na próxima, porque não tinha lugares para nós quatro. Mas olha só, aí meu, o que que vai andar? Aí, a gente tem que ir na primeira, viu? É. Acho que é só uma. Excuse me, how much times? Duas. Excuse me, you can put more fast? We can do extra lap, but it only has one speed. Okay. Só pedindo pra deixar mais rápido, sua filha da mãe. Vamos lá, galera, agora é nossa vez, vou levar vocês, bora. Arms up, guys! Yeah, pretty much when you're closing, just the screwdriver. Let's go, galera. Só bora. Alright, guys. Puxa, puxa. Não. Tá bom, é assim. Tá bom? Vai passar na tua barriga? Eu tô com medo! Meu Deus do céu! Eita! Michael, coloca aqui, velho, alguma coisa pra pegar. Ah, se manhã tá desse jeito aí com o tamanho dessa montanha russa, imagina o Ordiland. Eu tô aqui quase. Mamãe vai vomitar, não vou ser discussão de certeza. But fast. Go! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Meu Deus do céu!
I can go again? No. Also, careful getting out here, it's a little far up. Okay. Thank you. Bye. E aí, gostou, gostou, gostou? Tá treinando, não é legal, né? Minha câmera pra mim, eu vou ter que filmar pra você. Chega aqui, meu, ele tá um balanço. É, pra arrancar a coluna da pessoa. Pô, eu pensei que eu ia cair de lado assim. Aí, Marcos, aí, Marcos. Teve medo? Não, só um balanço. Só o cabelo. É legal, né? É legal, né? É legal. Existe? Eu mordendo meus dentes, meus bolsos. Eu ia filmar. Oh, meu Deus, a filmagem de pai. Tô logo excluído, porque é essa. Eu só filmou aí. Não... Gostou, mano? Gostou? Legal, né? É, me deu um pouquinho de capa esse negócio aí já. Fala de novo! Ei, pai não dá conta não, viu? De dar do Orland. Pra pouco espaço. É. Ele faz uma curva assim, uma estrutura no corpo da gente. É uma cirurgia. Mas é isso, galera. Muito massa. Agora já deu tempo de voltar, né? Bora voltar pra Toronto? Bora voltar pra Toronto. Vamos voltar pra Toronto. É, a gente tá numa ilha. Só então, sai aqui de embarcação. Exatamente. Então só bora. Let's go, bora voltar. Foi muito massa. Comenta aí embaixo o que você achou desse nosso dia aqui nessa ilha de Toronto. Tem muito mais coisas que a gente não visitou ainda, tem né? Tem muito mais. A gente ainda vai voltar aqui num dia de sol. É, a gente vai voltar outro dia pra conhecer muito mais bom. Coisas. Tem muito mais coisas aí que eu não Oi. Filmei, mas aí quando a gente vir outro dia, eu filmo pra vocês, fechou? Tem muita coisa. Mãe disse que tem uma lenda aqui dentro, que tem um moinho que tem assombrado, um negócio assim. Então, eu vou filmar bastante coisa pra vocês ainda na outra vez que eu vim. Mas enfim, por hoje é isso. A gente fez bastante coisa hoje. Gostou? Gostou? Ai, eu tô com uma barriga até agora. Marcos gritando, boy, bota o replay de sair. Vocês viram, mano? Oi, Marcos doidou. Eu pensei doidou, que eu ia cair assim de lado. Tu vai no Duordland? Boy. Eu vai vou, nada, boy. Tá cagão. Eu desmaio na hora, tá ligado? Mas é sério, muito massa. Bom, não, então, a gente tem que ir de novo outra vez. É. Então bora, partiu. Vamos pra casa, let's go. Então fica com o videoclipe até indo pra casa, fechou? É nóis. Deixa o like, se inscreve no canal. E é isso, tamo junto. Your head is full of dreams. Tears are a proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light. You're able to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You don't have to be. I see you hesitating while you're waiting. Like somebody's gonna give it to you. You gotta chase it, gotta believe it. You gotta go get it for yourself. Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are a proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't